Vê se você vê aí, vê se você liga pro Corpo Bombeiro. Faz um apelo lá, olha, vai ser uma tragédia, a tragédia de Mariana aí. Vocês estão assistindo aí, ninguém faz nada. Isso aí tem que ser helicóptero. Tá começando, é tragédia anunciada aí. Você vai pegar aqui, não é só o meu não, vai todo mundo embora, porra, caralho. Entendeu? Faça favor aí, meu filho. O Leonardo tá lá com o pessoal lá pro alto lá. Eu não quero ligar não, não aguento mais não. Sempre é melhor ser um covarde vivo do que um herói morto. Oi, pai. Povo da montanha lá dos Himalaias. Tem um povo lá que chama Gorkha. Aí eles têm um lema do povo que é o seguinte: é melhor morrer do que ser um covarde. Por enquanto está tudo sob controle aqui, não tem perigo não. Só mesmo, tá tudo baixinho, não sei se vai subir, né, esse fogo. Mas tá tudo certo, pai, não se preocupa não.
pode levantar aqui pra cima, rapaz. Vai não. Desgraçado, né? Já livre. Tem que ser forte, né? Dá pra fazer um curso, botar curso, saltar. É mesmo, hein? O cara. We'll be right back.